Alô? Server tá aberto. Que server? O do, sei lá o que. O Bitinho. O do Tekkit Launcher. Do Bitinho. Ah, tá, Bitinho? Sim. Aham, tá sim. Tá jogando nele? Não. Tô jogando no Iron de Mania. De nada, mãe. Ai, querendo uma mina sem querer. Não! Ender Dragon! O que tu não tava falando? Oi? O que tu não tava falando? Eu tava fingindo que eu não podia falar. Por quê? Porque eu tava cansado. Eu tô cansado. Daí eu te irritei tanto que você deu um grito. Uhum. Você não me irritou, não. Só. Você ficou assim. Você tá me escutando? Você tá me escutando? Você tá me escutando? Eu. Estou! O server lá de ontem é 1.3 ponto sei lá o que. O negócio aqui do Betinho é 1.7, 1.7.4. Trocou o server, não é mais. Agora é Tekkit Light? Quê? Agora tem server de Tekkit Light? Yep. Vamos lá. Vai fazer de crafting dead. Quê? Crafting dead. Mas é o mesmo server lá do. Não. É um outro. Ah, a gente perdeu tudo daquele server? Não. Esse Tekkit Light não tem morph, né? Quê? Mod Morph. Não, tem que achar que não tem não. Vai jogar no server. Qual server? Do Tekkit? Light? Não. Passa o IP do, do server lá. Que server? O que vocês fizeram? Aqui, eu já peguei, esquece.